sou o Cadu, Carlos Eduardo, eu moro no Campo Limpo, mais conhecido como Jardim Elga, estudo na Escola Senadora do Fulgor e sou um jovem educomunicador. No primeiro momento, a gente aprendeu como operar uma câmera assim, em todas as funções, shutter, iris, aprendeu como colocar ela em uma posição correta. Aguardamos chegar as entrevistadas, né, que foram as meninas do grafite e as ex-quartomundenses, pra gente conseguir fazer entrevista, fazer relatos. As funções que eu desempenhei na parte de gravação foi a que eu tive que relatar como foi minha experiência, né, como foi vivenciar aquele momento. E depois eu fui um jornalista, meio que um entrevistador ali, né, passando informações do que a ex-quartomundense Mariana, que foi entrevistada, falou sobre o assunto. Que a pergunta dele não vai aparecer, então pode aparecer. Quantos anos você tem? Olhe pra câmera, né? Não pro Cadu agora. Pode? Meu nome é Mariana, eu tenho 16 anos e sou estudante. Essa experiência pra mim foi uma experiência nova, porque eu já tinha um conhecimento sobre comunicação, como se apresentar, como fazer uma entrevista, mas nunca relacionado ao audiovisual, né? Foi a primeira vez que eu operei uma câmera, foi a primeira vez que eu, tipo, tive um entendimento de como era o espaço, câmera, o âmbito, como se fazia uma gravação audiovisual. Foi uma experiência muito positiva que eu vou levar aí pro resto da vida.